E aí, pessoal, bom dia. Sejam bem-vindos todos aqui no Centro Hípico C3 Castanheiro. Agradeço já a todos que contribuíram para incrementar essa ideia, construindo o circuito, que acreditaram no sonho da gente. Estou até emocionado de falar. Estou muito feliz. Valeu, galera. Cara, muito bom. Trilha maluca. Os caras aí fera. Bom, demais. Valeu pela corrida. Parabéns pela organização. Valeu. Cansativa, né? Como sempre, mas bastante emocionante, muita adrenalina e é gostoso correr na natureza, né? Bom, agora aconteceu aí, como vocês estão vendo aí, o pessoal passando a pé. A partir das 9h30 agora a gente tem aí os 5 horas de MTB. A trilha tá excepcional, o dia maravilhoso, esse sol aí. E o evento tá 10. Prova aqui é a EcoBiker 300, de longe uma das melhores provas que eu já corri, muito bem organizado, um circuito show de bola, flow, cara, qualquer um consegue andar, lógico, né, cada um tem a sua malemolência, mas velho, muito da hora, lugar lindo, uma estrutura maravilhosa, muita gente legal aqui, cara, sensacional, vocês estão de parabéns, vou voltar na próxima aqui. Foi demais, a prova é demais, o circuito maravilhoso. Ah, a prova foi muito legal, como sempre, os percursos do Ravel são demais, né? Não dá pra perder as provas que ele faz, né? A prova legal, o circuito bacana, até meio duro pra uma prova dura dessa aí. O circuito bem legal mesmo, punk mesmo. Eu até imagino uma prova de XCO, uma prova de uma hora e meia ali, fazendo força mesmo ali. Aquelas partes que tem 3, 4 alternativas na mata lá, puta, lugar legal, hein? Valeu, galera, você que veio, prestigiou o evento. Eu fiquei maravilhado com o evento. Fiquei aí na locução, mas a próxima vez eu vou vir para participar. Eu achei muito interessante, muito legal. Parabéns, tudo foi feito com amor, dá um trabalho e dá um gasto enorme. Tá de parabéns aí o pessoal que organizou a prova. Próxima vez, agora 29 de outubro, vai ter uma prova aqui. Essa vai ser maratona. Com certeza eu vou me jogar aqui, vou participar e conto com vocês. Quem não veio dessa vez, vem na maratona aí, vai ser maravilhosa também.